Fala pessoal, beleza? Vou mostrar aqui para vocês como que faz para reiniciar a perda de pressão do pneu. Essa é uma BMW 430 aí. Então você vai vir aqui, ó, menu, vai aparecer essa tela aqui, vocês vão até notificações. Abre aqui essa, aí vai estar aqui perda de pressão do pneu. Você vê nessa mensagem até aqui embaixo. Isso, claro, depois de calibrar os quatro pneus, colocar a calibragem certa que pede aí no veículo. Aí você põe reinicializar. Aí que fala para você calibrar os pneus e tudo. Você confirma que reinicializar de novo. Pronto, tá reinicializando. Mas a mensagem só apaga depois que você anda alguns quilômetros, entendeu? Então é isso aí. Valeu!